miséria. Mora Zéria. Por favor, tira uma cadeira aqui. Não, eu quero uma pessoa que a gente confie. Gente, é muito bom. Gente, não é pra matar ninguém, não. Não é pra dar tiro, não. É só pra tirar uma cadeira. Mas eu fui aqui com o mestre. Não vou passar o meu cara agora, não. Bora, bora, vai, vai, André. Minha secretária Andréia vai entrar. Sorria, gente. Cara, meu filho, cara.
Atenção, por favor. Prova do copo d'água. 5 copos d'água na cabeça. Pra ver quem marcha melhor com o copo d'água na cabeça. Não pode mudar, não pode mudar. Não pode mudar. Vai buscar o copo d'água, vai buscar. 5 copos d'água, 5 copos d'água. Prova da marcha com o copo d'água na cabeça. Não pode. 12, 1. Só tem dois. Quem chegar primeiro?
Só tem dois. Aqui é obrigatório comer um pão e beber um copo d'água. Ali já eliminou. Quando voltar, ali, por favor, tira um copo d'água ali. Só deixa um lá. Deixa um lá. Só um copo. Deixa um lá. E bota outro aqui, bota outro aqui, bota outro aqui. Aqui, ó. Boa. Aqui, ó. Aqui, aqui. Verão, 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 verão,
Verão, você vai ser oficial, Verão. Fica aí, é o menino do Roberto. Que não estão disputando. Vamos, atenção. Quem define agora são os fiscais, hein? Roberto Santos e Pedro vai definir os vencedores. Preste atenção, não pode ser nem eu nem ninguém. É Verão e o menino aqui. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Com o papel que vão dizer quem ganhou. Você que diga o que você viu e deu o seu resultado. Vamos para a próxima prova. E atenção, eu preciso de uma pessoa na banda que seja desinibida de cada banda. Eu quero uma pessoa desinibida de cada banda aqui. Eu disse que não podia mudar. O Pedro também, o menino não estava, agora não estava. Não estava, não. Pedro, eu quero ver. Yeah.
momento já que você vem pra festa. Dê seu voto, Lera. Você vai decidir. Dele, dele ou novo rapaz quem? It sends me to the peak.